Howdy! Chegaram já? Estão prontos para aprender inglês inútil? Porque aqui é dica de inglês inútil, como o Zé Tião, o professor dos bons. Hoje nós vamos ver um monte de vocabulário inútil, porque nós temos que saber essas coisas. Porque dog, cat, laptop, hat, todo mundo sabe. Isso aí todo mundo sabe, todo mundo inteligente que quer aprender inglês sabe. Nós vamos aprender palavras difíceis, lembra? Louvo a Deus. Olha que palavra. Nós temos que aprender a palavra louvo a Deus. Imagina na sua vida quantas vezes você vai dizer desse inseto, vai falar desse inseto, louvo a Deus. Praying mantis. Aí, vamos repetir. Praying mantis. Praying mantis, é o louvo a Deus. Aquele bichinho bonitinho, verdinho, que está sempre com a mãozinha assim, né? Então, tem gente que nem sabe o que é isso, mas tem que saber falar inglês. Praying mantis. Olha a outra aqui, ó. Subterfúgio. Não, subterfúgio é uma palavra. Imagina quantas vezes na sua vida você vai falar a palavra subterfúgio. É verdade, ó. Subterfúgio. Blind. Subterfúgio. Uma palavra interessante, blind. É o seu subterfúgio, it's your blind. Nós temos que aprender a falar isso aí. Imagina quantas vezes você já ouviu na tua vida a palavra subterfúgio. Nós temos que aprender para ser diferente. Porque cup, bottle, glasses, todo mundo sabe falar knife. Nós vamos ter que saber falar o que ninguém usa. Vamos ver mais uma aí, olha essa daqui, ó. Carrancudo. Olha que palavra legal. Carrancudo. Grim. Essa palavra é importante. Imagina quantas vezes você não vai falar essa palavra carrancudo na sua vida. Pensa um pouco. Pensa. Pensa. Em vez de ficar falando essas palavras que todo mundo tem que saber para haver uma comunicação universal, a gente sabe falar carrancudo. Grim. Certo? Grim. Olha que legal. Isso sim que é aprender inglês inútil. Fala a verdade. Vamos ver mais uma? Vamos ver aqui, ó. Porco espinho. Porco espinho. Olha que bicho legal. Não é legal? Quantas vezes você pegou um porco espinho na sua mão? Quantas vezes você já acariciou um porco espinho? Mas nós temos. Porque dog, cat, todo mundo sabe falar e sabe acariciar. Porco espinho ninguém sabe. Só nós vamos saber. Nós que aprendemos inglês inútil. Porcupine. Olha que coisa. Porcupine. Isso sim que é aprender inglês que não presta para nada. Né? Imagina a utilidade de porcupine na sua vida. Esse que é o caminho. Cafetão. Pimp. Cafetão. Eu aposto que tem muita gente aí que nem sabe o que é cafetão. Tem muita gente que nem sabe o que é cafetão. Pois em inglês você sabe que cafetão é pimp. Olha só que palavra legal. Pimp. Ah, isso que é palavra, isso que é vocabulário que a gente tem que aprender e nunca vai usar. Repita essas palavras aqui, over and over, hein? Vai ver. Vamos ver mais uma? Falastrão. Olha que palavra, falastrão. Glib. Olha só, glib. O cara é falastrão. Não tem problema, você não sabe o que é falastrão, você nunca usou em língua portuguesa, você nunca vai usar em inglês também, mas tem que saber. Você tem que saber como é que fala falastrão, tá aí, ó. Glib. Não tem problema, você não sabe em português, você sabe em inglês agora. Imagina quantas vezes você vai usar essa palavra aqui, glib, falastrão. Então vamos repetir as palavras aí, tá bom? Praying mantis, blind, grim, porcupine, pimp e glib. Essas palavras, assim, vocês nunca vão usar essas palavras, mas a gente sabe. A gente esnoba quem não sabe. Não é verdade? Porque para haver uma comunicação universal, tem que ser uma palavra que todo mundo sabe. Nós não queremos, a gente quer aprender inglês inútil. É isso aí. Estamos aí. Eu estou adorando essas dicas aqui. Bom, por hoje é só.
Espero que vocês tenham gostado. Decora essas palavras aqui, hein? Coisa inútil tem que saber. A gente volta no futuro aí com mais dica inútil de inglês. Com Zé Tião, o professor dos bons. Goodbye. So long. Farewell. Farewell, baby. Farewell.